Vou começar essa sequência de vídeos com tudo que eu gostaria de aprender quando eu era faixa branca e faixa azul e nunca ninguém me ensinou. Eu aprendi ao longo das faixas de que não adianta você, na faixa branca, na faixa azul, aprender golpes. Por exemplo, me dá um armlock. Então, o primeiro golpe que todo faixa branca e faixa azul aprende é fazer armlock, né? Só que dificilmente no primeiro, segundo, terceiro rola alguém vai conseguir chegar no armlock, sendo que eu tô aqui passando guarda. Como é que ela vai me dar um armlock daqui? Tenta me dar um armlock daqui. Então não faz sentido nenhum a gente começar aprendendo golpes e a gente não aprende os principais conceitos de guarda e de passagem, que é a mesma coisa. Então, tudo que se faz em cima se faz embaixo também. Então, começando aqui na guarda, o que eu queria mostrar? Faz guarda, por favor. Então, aqui. Tudo que a gente tem que aprender de início é curta, longa e média distância, tá? Se eu tô aqui, eu passando, Camila fazendo guarda, nós estamos na curta distância, tá? Então, aqui ela consegue trabalhar os golpes de curta distância, né? Que são, não são muitos golpes, né? Triângulo, omoplata, armlock, ok? Para isso, o quadril dela, ele tem que sair deste ângulo aqui de frente para mim. Todo ataque, de guarda fechada, de curta distância, se origina a partir da fuga de quadril. É por isso que se ensina a fuga de quadril. Então, ela está aqui. Dificilmente são os ataques em linha reta, que ela pode fazer tentar estrangular meu pescoço aqui, ok? Mas difícil, isso não vai funcionar em alto nível. Todo ataque de guarda fechada, de curta distância, ela tem que fugir o quadril. Vamos lá, me dá um armlock, quadril dela saiu. Me dá um triângulo. Até o erro que eu dou no fighter é dar triângulo, pode dar triângulo. Então o quadril dela está 90 graus do meu quadril aqui, tá? Isso vale para mim também, para quem está passando a guarda. Se eu estiver passando a guarda e eu ver que ela começou a movimentar o quadril, eu tenho que acompanhar o quadril dela para ela não me atacar, ok? No grappling, o que que a gente pode fazer? A gente vai dominar a cervical e a partir do momento que ela move o quadril, a gente move também. Os meus pés são sempre vivos. E aqui ela não consegue atacar. Se eu ficar aqui, ó, molengona, e não acompanhar o quadril dela, ela vai me atacar e vai me finalizar. Então, serve para quem está embaixo, serve para quem está em cima. Curta distância, poucos golpes, acompanhar o quadril. Se você está atacando, você foge o quadril. Se você está passando, você acompanha o quadril. Daqui, a gente vem para a média distância. O que que é a média distância? Quando ela consegue chegar de alguma forma que ela consegue entrelaçar as pernas, ok? Para quem está passando, primeira coisa, se fosse kimono, a primeira coisa de quem está passando é estourar a pegada. A gente nunca pode passar sem estourar a pegada, tá? Porque se eu estou aqui e eu não estouro a pegada, ela vai fazer o desequilíbrio ou o buzushi e vai me raspar, ok? Ou vai me finalizar. Então, toda vez que você estiver passando de média distância, que é essa distância aqui na qual ela consegue entrelaçar as pernas, faz uma dela rima, por exemplo, eu tenho que me livrar das pernas dela e aí procurar outros ângulos, né? Por exemplo, aqui tem a linha de quadril dela, eu tenho que me aproximar da linha de quadril dela e meu intuito é chapar as costas dela no chão. Ela está até sofrendo aqui, porque eu acho que eu estou um pouquinho pesada, tá? Então, eu acho muito interessante, faixa azul, faixa branca, fazer esse exercício aqui. A pessoa coloca, ela entrelaça as pernas, e aí eu tenho que sair. Ela vai entrelaça as pernas de novo. Aí o que eu faço? Eu tenho que sair. Ok? Sair. Relaxou as pernas, aqui eu já começo a ter outro trabalho de chapar as costas dela no chão, que é onde eu quero estar, ok? E aí nós temos também
longa distância, que é o terror do bordeiro, porque ele não consegue fazer nada da longa distância. No sem kimono, como existem as chaves de perna de calcanhar, dependente da faixa, eu nunca posso ficar de frente para ela aqui, olha. Porque o que ela vai fazer? Ela pode fazer o double cut, segurando o braço, estoura a perna e eu caio para trás. Ou ela pode entrar os ashigarames daqui. Ou ela pode ainda fazer butt wrestling. Vai lá, volta para a guarda. E vai me dar um double leg se eu ficar parada aqui. O square stance que chama. Então, toda vez que eu for passar guarda de longa distância, eu toco e saio do raio de ação. É isso mesmo que vocês viram fazer. Eu vou cruzar a perna e passar para cá. Esse joelho, ele previne o entrelaço de pernas aqui dela. Também se eu tiver aqui, por exemplo, eu estou sempre impedindo ela de entrelaçar as pernas. Então, daqui eu tenho vários tipos de passagem. Eu posso vir para cá, começar a trabalhar aqui em cima dela, as passagens flutuantes, né, de floating pass, né? Para cá, volto com leg drag. Então, o que eu queria mostrar nesse vídeo para vocês é, antes de começar a aprender qualquer tipo de golpe, eu tenho que aprender a trabalhar, a gerenciar a distância. Se eu estou fazendo guarda, eu não posso ser amassada. Eu tenho que ter frame. Mostra frame, Camila, como que é frame. Então, os frames, toda vez que eu quero amassar ela, ela tem o joelho e o braço me empurrando. Se eu tiro o joelho, ela está com o braço. Ela empurra e já entra com a perna de novo e aqui eu não consigo passar. Então, é isso. Foque no gerenciamento de distância. Se você está fazendo guarda, você vai fazer frame. Se você está passando guarda, você tem que quebrar os frames. Sejam pegadas, seja braço, seja joelho. Antes de tentar fazer qualquer invencionismo de golpe, tá bom? Essa é a primeira parte do que eu gostaria de que meu professor tivesse me ensinado. Ele não ensinou na faixa branca e azul. Obrigada. É isso, ficou bom? Nossa,